Bom dia, crianças! Paulo Ricardo aqui hoje com vocês. Eu espero que todos estejam bem e dando continuidade às nossas atividades em casa. Hoje nós vamos ter o futebol de tampinha. Como material para a nossa atividade, nós vamos precisar apenas de tampinhas. Podem ser maiores, menores, não importa. O principal é ter a tampinha. Inicialmente, precisaremos de 8 tampinhas, ficando uma para a gente, duas para fazer o gol. E o restante arrumaremos de forma alinhada, deixando sempre um espaço entre elas. Ficando desse jeito. Neste jogo, o principal objetivo é fazer o gol ali na frente. Porém, para que a gente consiga fazer o gol, nós temos que conduzir esta tampinha dando peteleco nela e driblando todas as outras tampinhas que estão pela frente, até que a gente consiga passar pela última e dê um peteleco finalizando ao gol. Vamos ver na prática como isso ocorre? Nós fizemos com a mão direita, agora vamos fazer com a mão esquerda. Por fim, concluímos a nossa atividade de hoje. Foi uma alegria estar com vocês. Um abraço e fiquem bem.